as formações com base tradicional, e são a maioria das formações hoje ainda, elas ensinam você a ser heterônomo, muito mais do que autônomo, certo? Só que assim você vai ser mais um profissional e você vai fazer mais do mesmo. E por quê? Porque todos os cursos vão se concentrar em te ensinar as coisas que alguém, alguma outra pessoa descobriu para você repetir. Então, assim, ó, em geral, você vai aprender só o que a pessoa, todo o caminho que a pessoa descobriu, as técnicas que ela descobriu e como é que você repete isso, certo? Nenhuma formação tradicional, o objeto de estudo é você. Nenhum curso de formação convencional se preocupa em te dar o acesso ao que você tem de único. Acho que vocês já devem ter percebido isso em muitos cursos e muitas tentativas que vocês tem feito ou já fizeram, certo? Porque muito pelo contrário, eles ensinam você a mesma coisa que eles ensinam para todo mundo, né? É um ensino igual para todo mundo. E aí você vai sair de lá mais um profissional para fazer mais do mesmo, vai concorrer com todo mundo que oferece a mesma coisa.